Em especial, professor Inácio, Apoliana Poliana. Eu, para falar sobre o... Falar nesse nessa jornada, eu tive um pouco de dificuldade, porque, como ela se referia a Axel Honneth, e o meu trabalho, especificamente, é sobre Marx, sobre a alienação em Marx, e passava por Hegel, Forba... Toda essa tradição uh, do idealismo alemão, porém uh, eu não tinha uma relação né, com o Honet. Eu fiz uma disciplina uh, durante o mestrado uh, sobre Honet, mas no uh, do, na minha dissertação especificamente eu não tinha uh, um, uma fala ou, ou, uma, ou uma colocação sobre Honet. Então, nesse sentido, eu tive um pouco de dificuldade em inserir as ideias de Honet no, no, uh, nessa, nessa apresentação. Porém, tentei fazer, né, espero que seja uh, proveitosa, porém, qualquer lacuna, a, a culpa é minha. Então, assim uh, eu começo com a alienação em Marx, tanto é que tá, mantive até. A uh, Nenação né, em Marx, Manuscritos Econômico-Filosóficos. Não alterei nenhum título, mas sim, uh, tentei inserir o Honneth, uh, principalmente a teoria do reconhecimento, a uh, sua teoria do reconhecimento. Pode passar, por favor. Bom. Uh, o Marx né, uh, é um autor do século XIX, uh, é um herdeiro da herança hegeliana. Para muitos, um dos grandes, não o maior, criticado por mu muitas vezes né, por essa é, herança. Uh, de 1918 a 1919, o seu livro, Os Manuscritos Econômico-filosóficos, é de, uma, de um jovem Marx, né? o próprio Lucas escreve uh, sobre o jovem Marx e coloca ele como o, o, o livro, os manuscritos dentro dessa dentro dessa edição de Jovem Marx. E ele faz uma teoria da alienação dentro de uma tradição hegeliana, mas também do Feuerbach, Ludwig Feuerbach. Nesse sentido, ele tem, ele pega aspectos de Hegel mas também do Forba para constituir essa teoria uh, da alienação que eu vou tratar principalmente nos, no, nos manuscritos. Bom, alienação em Hegel, evidentemente que uh, o estranhamento, evidentemente que eu não vou ficar uh, de, debatendo muito sobre Hegel, até porque é uma obra monumental, mas enfim eu, eu, eu trabalhei principalmente na questão da fenomenologia do espírito e me parece que há uma semelhança muito grande entre a teoria da alienação estranhamento em Hegel com a com uma, uh, do reconhecimento em Ronald. Então, a alienação o estranhamento em, He, em Hegel é, é, uma, é, é a questão da consciência de si, se relacionar com outra con consciência de si para uh, a emergência de um indivíduo, de uma liberdade social, né, de um indivíduo plenamente completo, de um indivíduo com, uma, com características uh, completas de participante de uma sociedade uh, civil. Então é necessário a emergência dessa consciência de si com a relação de outra consciência de si. Então nesse, nesse nesse sentido há um relacionamento recíproco entre dois sujeitos, né, que forma o sujeito social. Em Ludwig Farabá, que é um, um, um como é que eu posso dizer um herdeiro Hegeliano uh, Forma, na essência do que eu trabalhei, principalmente a essência do cristianismo, ele vai afirmar, no Hegel, só para retomar, a, a questão do estranhamento é uma questão positiva, porque forma o indivíduo, ou ajuda a formar a consciência de si, do indivíduo. Informa, não, isso não se dá. Porque informa há uma hipostasia, ou seja, há uma. Uh, como é que posso dizer, o ser humano transfere as suas uh, características mais gerais, ou que formam realmente o ser humano, para uma essência divina, né? ou seja, para um Deus, para um, um, uma entidade transcendental que forma, então, uma alienação do indivíduo, né, do, do, ou dos indivíduos, do grupo social, do, enfim. Então, no sentido forbachiano, alienação é explicitamente negativa, porque o ser humano não reconhece a sua essência, que, em forma, é uma essência do gênero, ou seja, uma essência da espécie humana. A espécie humana, a, a, a essência humana está na espécie. Então as nossas melhores características estariam na nossa espécie, no nosso gênero. Então aquilo que afirmamos pertencer à esfera divina nada mais é uh, do que pertencente ao, gênero, ao plano humano. Por isso que o Forba fala que vai reduzir, isso é uma afirmação dele, que é uma redução da religião à antropologia. nesse sentido, Forba é um materialista, né? Uh, ele retoma uma tradição materialista. Uh, o Hegel seria dentro de uma tradição idealista, que eu não vou entrar aqui, mas entra Kant, Fichte, Schelling, é uma tra longa tradição uh, uh, alemã idealista, que eu não trabalhei, né? então não tenho uh, muito base para trabalhar sobre isso. Mas o Forba tenta, tra uh, de uma certa maneira, tenta não desmerecer, evidentemente, mas ele tenta trazer uma outra, uma outra esfera à essência humana, que é uma essência material. Então, uh, por isso que o, uh, o Forba é materialista, no sentido que nega a transcendência da religião, ele nega Deus... E coloca esses predicados de Deus infinito. Uh, ele coloca no ser humano, ou seja, um ser humano como espécie, né, sempre retomando. Então, o, os atributos predica predicativos de Deus não são de Deus, mas sim do, do homem, em sua forma genérica. Por isso que ele, retom ele diz que. Ele vai traduzir, vai dizer que a religião é antropologia. Bom, para mim o mais importante, uh, a minha dissertação é sobre Marx. Então, mas de qualquer maneira eu tive que uh, trazer, fazer uma não uma genealogia porque seria um termo nietzscheano, mas eu tive que fazer uma trazer a gênese de certa maneira da alienação em Hegel e em para Marx até porque o Marx a alienação em Marx é muito do seu da, da juventude de Marx, de Marx marxiano dos manuscritos principalmente né? ele é de 1844 né? o Marx vai escrever por exemplo o Capital na década de 60, de 1860 então os manuscritos é seria de um jovem Marx e nesse momento o Marx ainda é de uma certa maneira para muitos muitos filósofos ele ainda é muito forbaquiano né? ele ainda vai trazer muito da essência do forma então ele vai usar muito do que uh, da alienação por exemplo e a alienação em Marx ela não vai ficar configurada na religião ela vai ficar configurada em outros aspectos, por exemplo, no Estado, por, eh, por isso que ele vai fazer a crítica do Estado em Hegel, mas também na religião, mas também no trabalho. Para o Marx, a alienação se dá principalmente no trabalho, ou seja, e para o Marx, o trabalho é muito importante porque o ser humano é um ser ontológico de uma certa maneira a o trabalho forma o ser humano, o ser humano como espécie. Então, o Marx analisa a alienação dentro do sistema capitalista, aliás, aí o Marx pinça a questão hegeliana, histórica. Então, o Marx vai uh, especificamente trabalhar com os, os seres humanos dentro do modo de produção capitalista, ele vai trazer essa questão da historicidade de Hegeliana para uh, falar sobre a sua teoria, ou trazer a sua teoria. Então, uh, no sistema capitalista de produção, né, que é o que ele vai dizer onde está a alienação, a condição, a condição do trabalho, ao, vez, ao invés de ser um instrumento de realização do ser humano, ela se torna uma condicionante para a sua alienação. alienação. E para o Marx, o trabalho é uma forma, como eu já falei, de realização do ser humano. Então, é nesse sentido que o Marx fala que a alienação é quase que uma condicionante, de qualquer maneira, em qualquer esfera do capitalismo, o ser humano vai ser um ser alienado. Dentro da esfera de produção capitalista, o ser humano, para a teoria marxista, marxiana, o ser humano será um ser alienado, no sentido de que, como um ser humano é um ser que produz, é um ser que se faz através do trabalho, e no trabalho, no modo de produção capitalista, ele está sendo, uh, como que eu posso dizer, ele está sendo, esse trabalho está sendo usufruído por outro, por outro grupo né, social, e aí, aí vem a questão de classes, que nem trabalha ainda nos manuscritos, mas que já começa a perpassar a ideia de classe, esse outro grupo social está uh, usufruindo o trabalho de outro grupo. Então, nesse sentido, há uma cisão do homem, que a alienação é isso. A alienação é a cisão do homem. Então, é uma cisão do homem. Com os produtos do seu trabalho, né, que seria o primeiro aspecto da alienação trabalhada nos manuscritos. Uh, alienação em relação à natureza, o homem se aliena em relação a ela, mas em relação aos produtos do seu trabalho. O segundo aspecto seria a despersonalização do trabalhador. Uh, porque o trabalhador não usufrui o seu trabalho, o, o, o aquilo que ele produz, que usufrui é outro, e esse trabalho, uh, esse, tra esse fruto do seu trabalho, vai fazer parte do mercado, que é outra questão que o Marx vai trabalhar uh, o fetichismo da mercadoria, que o Hohenheim muito interessante, Honneth, bom depois eu vou tentar falar um finalzinho, mas. Que o Ronald retoma isso, um aspecto uh, do fetichismo. E o terceiro aspecto seria a desumanização. Ou seja, esse ser humano que produz para outro, uh, que produz, que não fica, que não usufrui dos frutos do seu trabalho, esse ser humano é, segundo Marx, desumanizado. Por quê? Porque ele o seu aspecto ontológico não é respeitado. E para o Marx, o aspecto ontológico do ser humano é o trabalho, é a produção material. E aí esse seria, né, a questão da minha dissertação, claro que apenas alguns aspectos. E eu tentei relacionar com o Ronald. O Ronald fala Obrigado. O Ronald fala em luta por reconhecimento. E aí eu tentei colocar, né, com uma interrogação, se essa cisão do homem em relação aos produtos do seu trabalho, ou essa cisão ontológica do homem, é, essa luta por reconhecimento, de qualquer maneira, evidentemente que é importante, mas ela seria completa no sentido de que, no modo de produção capitalista, já veria uma cisão no seu aspecto quase seu aspecto ontológico então é, eu não vou poder entrar aqui muito mas é, a luta pelo conhecimento como indivíduos em Honest, né como indivíduos e grupos sociais é uma forma de inserção na sociedade atual segundo Ronald. qualquer violência o desrespeito em relação à privação desses direitos atinge a integridade social desse indivíduo. Mas, segundo o que é membro de uma entidade, de uma comunidade política jurídica, o Ronald dá extrema importância realmente às instituições, dentro de uma tradição hegeliana, aqui, Seria interessante porque para o Marx as instituições burguesas não seriam importantes. O Roninck vai criticar essa questão marxista marx, marxiana. De qualquer maneira, isso a questão da luta para o reconhecimento evidentemente que nós temos, eu tenho que reconhecer que é a base argumentativa de uma gama de movimentos sociais. Isso é evidente e extremamente importante. O aprofundamento dessa temática ela pode reduzir injustiças de grupos vulneráveis, é óbvio. Não, não estou questionando isso, de maneira nenhuma. Não seria minha pretensão. Mas, de qualquer maneira, essa luta para o reconhecimento e essa questão. Ela não seria, de uma certa maneira, limitada por um ser já alienado no, no seu meio de produção, nas, na, na, no metabolismo de reprodução do capitalismo? Essa é, que é a questão que eu quis trazer é, nessa comunicação. Bom, acho que seria isso. É, seria uma, mais uma. Uh, como é que eu posso dizer uma, uma provocação uh, claro que e o Honest, eu não sei aí uh, eu não consegui ler esse livro que é a ideia de socialismo a tentativa de, atu de atualização do Hont eu não consegui ler esse livro mas me parece me parece né, que o Hont sim ele tentou uh, reatualizar a sua a sua própria teoria nesse sentido. Não da alienação. Mas de uma transformação da sociedade. Porque ele fala, de certa maneira, aqui sim, de uma transformação da sociedade. Agradeço a todos. Muito obrigado. Obrigada, Pablo. A gente abre agora para as questões. Pablo, obrigado pela apresentação muito boa, gostei de ver. Uh, só, Sérgio, tenta voltar na lâmina da segundo, segundo pos, do segundo ponto da. Vai indo, indo. Segundo aspecto, aí, obrigado. Segundo aspecto. Uh, esse segundo aspecto aí, tu coloca a visão do trabalhador, né? Eu só queria tirar uma dúvida. A visão do trabalhador seria através do ponto do mercado ou do ponto de vista da economia de valor? só queria saber isso o que o trabalhador tem em relação a Marx sobre isso o trabalhador está sempre na questão da produção Ex exatamente sempre na questão da produção então ah, que, o, que o, o Marx sempre o Marx trabalhou a questão da, da produção então ah, a economia o consumo ah, isso parece que o Marx não trabalhou não não ou talvez não teve tempo né mas é na questão da produção. Ah, eu vou aproveitar também para fazer uma, uma questão. Na verdade, ele fala sobre o consumo naquela crítica que ele faz a Proudhon, na miséria da, da filosofia. E eu achei que talvez seria bem oportuno, porque o Honig, ele insiste bastante na esfera do consumo, quando ele fala do, da esfera do mercado, na, no direito da liberdade. Eu. Penso que talvez seria pertinente de de retomar Marx para ver o que, que como é que ele poderia como é que a gente poderia pensar a esfera do consumo em termos marxianos e eu achei muito instigante o seu trabalho agradeço e na verdade essas questões que você se coloca eu também me coloco e Uh, eu penso que, em Honneth, ele, ele é um crítico ferrenho do capitalismo, na verdade, a gente estava falando né, nos corredores, no, nos intervalos, uh, ele critica o capitalismo, mas não o capitalismo em geral, ele critica determinadas uh, dinâmicas no interior do capitalismo, né, o que ele vai falar, que são déficits, e ele vai criticar, por exemplo, o fato de que uh, a partir de determinados, determinadas lógicas, dinâmicas aí de produção, uh, os indivíduos eles são privados de direitos que ele chama também de direitos sociais. E um desses direitos seria o direito ao trabalho, mas não qualquer trabalho. Seria um trabalho que, uh, que permita que ele atinja, que ele uh, que ele chegue ao reconhecimento, né? A gente estava falando um pouquinho de trabalho agora uh, e como isso é importante uh, para a obtenção de reconhecimento. Então nesse sentido ele critica o capitalismo, uh, mas a crítica que ele faz não é não é a mesma crítica que o Marx faz, até porque o Honti ele uh, para ele, a teoria da mais da mais-valia não, não é mais atual, não é mais pertinente. Então, é esse que é o problema, porque ele vai criticar um tipo de trabalho no interior do capitalismo, mas isso não significa que ele pense na necessidade da superação do capitalismo, na necessidade da superação dessa contradição que para Marx é insuperável, né, entre trabalho assalariado e capital. Então, uh, ele vê aí que há o problema realmente do, dos trabalhadores que são privados do, uh, dos modos de produção. Uh, ele, não, ele formula em outros termos, né, para usar os conceitos marxianos. Mas ele vê esse problema, e para ele a solução seria uh, que uh, houvesse a possibilidade, na, na esfera do mercado, que os indivíduos tivessem um trabalho mais digno, uh, que eles pudessem. Uh, Uh, mostrar aí, uh, a, a qualificação deles na, na atividade que eles exercem e que eles ganhem uh, também um salário digno para si uh, para eles poderem viver de maneira uh, de maneira satisfatória mas aí a gente vê que ele realmente não uh, não compartilha com Marx essa necessidade de superação do trabalho assalariado né? então eu achei uh, bem interessante a sua, a sua exposição. E acho que no direito da liberdade e ele fala explicitamente, se refere a Marx, concorda com ele em certos pontos, mas eu acho que no ponto principal, que é essa questão da, da mais-valia e uh, da, da superação uh, da contradição trabalho-assalariado e capital, ele não, uh, ele não concorda com, uh, com Marx. Sim, mas acho que ele responde primeiro, né e depois eu passo para o... Uh, bom, uh, questão da, da mais bom eu, a questão da mais-valia... A questão da mais eu não sou formado em economia, mas, uh, que eu saiba, ainda há alguns economistas que utilizam a formulação marx, marxiana. Não, não vou entrar aqui, mas a, a Mandel, por exemplo, utiliza ainda a questão marxiana. Uh, o aeaço próprio Marx ele se, ele se pautou pela, uh, pela questão do valor trabalho em Smith e David Ricardo aliás ele pega toda a questão é interessante né porque o Marx é criticado e tal mas ele pega toda a tradição liberal do ponto de vista econômico e ele formula a sua crítica ao, ao capitalismo de um ponto de vista totalmente do ponto de vista da crítica uh, ricardiana, e do ponto de vista smithiano. Acho bem interessante isso. Então, mas eu não, não tenho condições de dizer se, se ela ainda é válida ou não. A teoria está mais ali, do mais valor. Enfim. Uh, quanto à questão da, da relação capital-trabalho, para o Marx realmente ela é in, incompatível, porque para o Marx o capital, uh, sem dúvida, o capital é uma relação de, de trabalho. Uh, o capital é uma relação. De, é, uma, é uma forma de sociedade. Né? O capital não é simplesmente dinheiro ou qualquer coisa palpável. É uma relação. Então, para o Marx, uma relação que tem capital, né, ou, ou a busca pelo lucro, e trabalhadores assalariados, no certo sentido, é incompatível. Então, uh, realmente, talvez nesse eu não, como eu falei, eu não conheço totalmente a obra, sou um neófito na obra de Ronald. até comecei a ler aqui e me chamou muita atenção essa ideia de socialismo, mas uh, para o Marx, evidentemente, que não há uh, como compatibilizar a ideia de capital e trabalho assalariado. Quem é que tinha? Antes de fazer a pergunta que eu tinha em mente, só para tentar colocar alguma questão nessa discussão que vocês colocaram, muito interessante. Eu acho que é meio complicado a gente falar sobre o fim da mais-valia, mas a gente pode pensar em novas configurações da mais-valia através de novas ramificações da mais-valia relativa. Né? E que hoje em dia a gente tem novas tecnologias, novas tecnologias não no sentido digital, mas novas tecnologias em termos de novas formas, de exploração e opressão que se manifesta através de uma mais-valia relativa em novos métodos, o que talvez possa explicar a própria questão do precariado, que é algo que se coloca atualmente. Né? Então, só uma questão para colocar, que talvez para contribuir um pouco com, com esse debate. E, primeiramente, gostaria de parabenizar, Paulo, pela apresentação. Acho que é sempre importante a gente trazer Marx para discutir qualquer coisa relacionada à política, à sociologia. É um dos grandes, né, como tu mesmo citaste por mais que a gente possa discordar dele. E uma questão, é, por exemplo, pensando na questão essa ligação, né, Marx, honet a questão do reconhecimento e a questão da alienação, né, é, tem, tem um fenômeno da alienação que você trouxe muito bem e que a emancipação dessa alienação viria através da consciência de classe. E tem um ponto que, quando a gente vai trabalhar e ver uma perspectiva histórica, a questão da internacional comunista, principalmente a primeira internacional, que é bem em época em que Marx era vivo ainda, e era basicamente pautada por Marx, o que foi definido na primeira internacional, é pensar essa questão, o reconhecimento da classe operária, apesar de alienada, numa conjuntura internacional. Então, tu tem toda essa questão da despersonalização do trabalhador, só que, ao mesmo tempo, para que o trabalhador ele possa se emancipar e sair dessa, desse contexto de despersonalização, seria importante ele se reconhecer com seus pares em outros locais do globo, a fim de buscar essa emancipação de uma consciência de classe coletiva. É, isso não é bem uma pergunta, isso é mais uma coisa para deixar para a gente refletir a respeito, ver o que, é que tu pensa disso, como que se coloca essa questão. De, do, de um reconhecimento apesar de um contexto de despersonalização um reconhecimento coletivo internacional de uma classe oprimida como a a condição para que ele consiga se emancipar talvez tenha ficado meio confuso mas não, essa não. é a intenção obrigado acho que eu entendi acho que é uma pergunta bem bem complexa uh, mas só para pegar o primeiro ponto que você falou, a questão da mais-valia. Né? Nós temos a mais-valia absoluta e a mais-valia relativa. A mais-valia absoluta seria o simples aumentar das horas trabalhadas. E a mais-valia relativa seria a, a exprimir o máximo de produção do, do trabalhador. Uh, quanto à questão da consciência de classe, bom essa é uma questão extremamente problemática. Né? E e muito atual, né? Porque, por exemplo, o ser humano, para Marx, qualquer trabalhador é alienado no sentido de que ele é, é, ele é uma peça do maquinário da reprodução do capital. Mas ele gente tem que tomar consciência disso. E aí é que está a questão, né, para Marx. Isso no século 20 vai ser extremamente trabalhado com com Lucas, com toda a teoria crítica e bom, é uma questão que eu não saberia, não sei se saberia de responder como, né? Talvez com é, com um diálogo, mas é, realmente é uma questão muito, é uma questão do ponto de vista o o, o Ronald traz aqui algumas questões sobre o socialismo, por exemplo é, que ele afirma que o socialismo deveria sim, de não ver, por exemplo, a questão da da história como com progresso, de certa maneira, né? Por exemplo, a revolução tem que acontecer, Então, o Roland tenta sim atualizar o socialismo, mas ele não traz também essas questões de como efetivamente trazer uma ou realizar uma consciência de classe acho que essa talvez seria né, no sentido se para qualquer marxista ou qualquer uh, crítico social como efetivar uma consciência de classe mas é uma grande questão, obrigado eu passo para a ponto Vamos Mais fazer, uma então. pergunta, então. Aí a gente tá. fecha. Isso. Dentro disso que você colocou, Pablo, eu até anotei a falta de consciência de classe, que eu acho que é um problema realmente muito atual e é o problema que vocês vão, estão tratando, né? A gente retorna justamente a um, a um termo que tu utilizou no início do teu trabalho, o gênero. gatunk, em hegel que é um, uma categoria muito importante da doutrina do, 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 do conceito, né? Que ele vai dizer que não é o gênero masculino ou feminino, né? De maneira nenhuma, mas é a, são as características que constituem o sujeito enquanto indivíduo e essas características elas estão sempre uh, em relação com o outro para o bem ou para o mal mas elas estão sempre em relação com os outros né e um, media não de forma imediata não numa identidade imediata mas numa num exercício de uh, pensamento filosófico dialético uh, um, se pode alcançar o reconhecimento uh, dessa dessa relação e o reconhecimento desse dessa formação dessa identidade individual a partir do outro. E é a partir desse reconhecimento da minha própria identidade a partir do outro, do outro é que eu consigo, e é a grande crítica do do no, no nós do consumo que ele vai dizer que os consumidores individuais, eles não conseguem formar grupos que façam frente às grandes grandes corporações, porque justamente não há esse reconhecimento e aí a gente retorna à Hegel. Então, eu acho que o teu trabalho é muito relevante, não é uma, uma pergunta, mas é a, a, talvez a resposta para aquilo que tu falou no início. A, a dificuldade de ligação entre Marx e Honneth, a, tu, tu, tu deu a resposta no final. Eu acho que é o grande ponto é justamente a falta de consciência de classe. Que, é, que, na verdade, Honneth vai fazer uma atualização disso no nós do mercado, no nós do consumo, no direito da liberdade. Obrigado. Uh, é essa é, é, é só uma questão é que clá, clá, o Ronald, entra. Eu pelo que eu pude ler no no tempo o reconhecimento, ele fala em grupos, né? E o Marx fala em classe. E classe está muito relacionado com a questão do contexto econômico. É, é, porque por um, e aí tem tem várias críticas que pode fazer a Marx. Por exemplo, o Marx é criticar o Estado. O Marx é simplesmente dizer que o Estado pelo menos um, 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 um Marx, jovem ainda, talvez, não sabia dizer em quando que ele fez essa, essa afirmação, mas ele vai afirmar que o, o Estado é o balcão de negócios da burguesia. Então, nesse sentido, uh, me parece que pro, o Marx, ele, ele, de certa maneira, e o Ronald fala isso, o, as questões políticas, puramente políticas, ou de inserção na política, do ponto de vista do Estado, o Marx vai de certa maneira criticar. O Marx vai simplesmente sempre apelar para a questão da revolução. O Ronald, ele faz uma questão importante, fala de uma questão importante que é dentro da, e o Hegel também, dentro da institucionalização ou dentro da institucionalidade é importante a luta, né, por reconhecimento ou por mas aí que está, a questão de grupo é uma questão diferente de classe. Por exemplo, o trabalhador, mas de qualquer maneira o trabalhador ele conseguiu, por exemplo, ter direito a voto, ter direito a uma série de direitos que, por exemplo, no início da Revolução Industrial ele não tinha. Que de certa maneira, não sei se dá para dizer isso, mas o Marx acaba deixando de lado. O Marx é criticado por isso. De, re, de, de desenhar a luta política dentro da institucionalização e isso é importante então, é, reatualizar dentro de um contexto da institucionalidade mas de qualquer maneira a questão é há uma liberdade plena essa que, que foi a minha questão inicial quer dizer é possível uma liberdade, uma liberdade plena no sentido de que esse ser alienado ele consegue ou não uh, uh, se libertar pelo menos no interior do capitalismo né é no possível essa liberdade no interior do é. capitalismo é. Isso. mas então tá pablo a gente agradece mais uma vez pela pela sua participação